O preço de uma ação cresceu 15%. Então, cresceu 15%. E 8% em 2010 e 2011. Ou seja, eu tenho dois aumentos sucessivos, né? Respectivamente. Após estes 2 anos consecutivos, o preço dessa ação sofreu uma variação de. Galera, a gente estava até conversando aqui, eu e Marcão mais cedo, que essa questãozinha com certeza vai cair na prova. Porque essa banca adora esse tipo de questão, correto? Então, o que que acontece? Essa questão é o famoso CVM, que é um vídeo que eu tenho aqui gravado, que, se eu não me engano, é o vídeo que tem mais acessos, né? E nesse vídeo eu mostro o macete do CVM e tudo mais. E no nosso curso teórico, lá nós ensinamos o passo a passo, todos os casos, tudo mais, quando tem mais de dois, essas coisas todas. Mas, importante, porque as pessoas às vezes não entendem e até me mandam às vezes mensagem: pô, Renato, usei o CVM aqui e não deu. Galera, o CVM, você só vai usar o CVM na questão que for aumento sucessivo, forem aumentos sucessivos, forem descontos sucessivos, entendeu? Sucessivos. Ou se você tiver um aumento e um desconto sucessivo, ou vice-versa, desconto e aumento sucessivo. Se não for isso, não vai usar, porque não é para usar. Tudo bem? Então vamos lá. Aumentou 15 e aumentou 8. O que que é o CVM, galera? Vou dar só uma recapitulada aqui. O C é para fazer continha, né? Marcão fala soma, é a mesma coisa no final. O V volta uma casa, quer dividir por 10, voltar uma casa no número. E o M é multiplica. Tudo bem? Então vamos lá. Vou botar aqui mais 15, correto? Vou botar aqui, ó, mais 15 e mais 8. Tudo bem aí? Tamo junto? Mais 15, mais 8. Então vamos lá. CVM, continha, faz a conta. Quanto é 15 mais 8, galera? Dá 23. Ok ou não? Primeira coisa, continha, faz a conta. Vai depender dos sinais aqui, tem que estar em dia com isso, né? 23. É positivo, não vai gerar problema. O V é volta uma casa. Tu pega o número aqui e volta uma casa. Ó, por favor, pelo amor de Deus. Quando você volta uma casa aqui, não fica um, fica o quê? Um e meio, né? O 5 não vai sumir. E quando você volta uma casa aqui no 8, não fica 8 apenas, né? Fica 0,8, correto? Então voltei uma casa, tá? Quer dividir por 10, ó, volta uma casa. O M é multiplica. 1,5 vezes 0,8. Você vai fazer 15 vezes 8. 8 vezes 5, 40. 8 vezes 1, 8. Com 4, 12, né? Só que aqui vão ter duas casas. Então vai ficar mais 1,2%. Tudo bem? E aí no final você sempre vai ter dois valores. Você faz a conta que é o resultado. Faz a conta. 23 mais 23 mais 1,2 dá o quê? Mais 24,2%. Correto? Então, qual é o meu gabarito? Letra E. Pronto, a resposta. Matei.